zóio dali, gente. Levanta a mão, mano. Levanta essa mão, essa mão. E aí, bro? Ó a pista ali, mano. Salve, salve, rapaziada. Estamos aqui mais um vídeo aqui, ó. Estamos entrando na cidade de Viana aqui, ó, tá ligado? Não ia estar na cidade de Viana, caramba. Aqui é o dia a dia de um motoboy, né? Fazendo entrega de pista aqui, ó. Entendeu? Ai, caramba, é foda. Nem buzinou, mano. Eu tenho que comprar um microfone, mano. A polícia é atrás aí, vacilão. Tô viu? Tem uma polícia.